Olá, alma preciosa aos olhos de Deus. Esta manhã simples é um limiar, e os limiares têm uma linguagem. Dizem que entre o que foi e o que vem, existe uma mão que abre e que fecha, uma voz que chama, uma presença que acompanha. O Salmo 30 coloca este limiar sob uma luz particular. A luz de uma transformação que só Deus pode realizar, sem forçar nem mascarar. Mudaste o meu pranto em dança, tiraste o meu cilício e me cingiste de alegria. Salmo 30, versículo 12. Recebe esta frase como uma promessa realista e eterna. Ela não nega a noite. Anuncia o que Deus sabe fazer dela quando lhe damos lugar. Uma metamorfose que não maquilha a dor, mas que abre a uma alegria mais profunda que as suas sombras. A nossa intenção, desde a entrada, é dupla. Primeiro, acolher a verdade da noite passada, sem mentira nem gesto teatral, pois talvez tenhas chorado, ou talvez tenhas acordado com esse peso difuso que aperta o peito. Depois, orientar o coração para a fidelidade de Deus, não como quem repete um slogan, mas como quem escolhe um abrigo. O próprio Salmo coloca as palavras na nossa boca, pois a sua ira dura um instante, mas o seu favor dura a vida toda. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Há aí toda uma gramática do tempo. A noite pode conhecer o ardor das lágrimas. A manhã traz uma qualidade de alegria que Deus deposita, por vezes suavemente, por vezes subitamente, sempre fielmente. Este cântico de David foi elevado para a dedicação da casa, uma festa de limiar e de recomeço. Podes ouvi-lo como a bênção de um lar, de uma comunidade, de um ministério, mas também como a dedicação do teu interior. Esse lugar invisível, onde se decidem as inclinações, onde nascem as palavras, onde se regulam os ritmos. Por outras palavras, esta manhã dedicamos novamente o templo interior. Não por orgulho, mas porque Deus ama habitar nele. Cantai ao Senhor, vós que sois seus fiéis, louvai a sua santa memória. Salmo 30, versículo 5. Segundo algumas tradições de numeração, no versículo 4. O Salmo convida: não deixes que o rumor, nem o hábito, nem a amargura consagrem o teu dia. Consagra-o ao nome. Este Salmo não é ingênuo. Sabe nomear a queda e a subida. Escuta, Senhor. Fizeste subir a minha alma da sepultura, preservaste-me a vida, para que não descesse a cova. Salmo 30, versículo 4, segundo outras numerações no versículo 3. Acontece aproximar-nos de uma cova, um cansaço que se torna amargura, uma falta que se torna fardo, uma provação que se torna sufoco. O texto não faz disso um desvio decorativo. Fala disso de frente, mas também testemunha uma reviravolta. Fizeste-me subir, como se, da profundidade, uma mão tivesse agarrado e puxado, não para humilhar, mas para trazer de volta ao ar. Eis o movimento desta manhã. Respirar de novo a superfície da graça. Para acolher esta obra, sem a reduzir a uma impressão, colocamos 3 intenções simples. Primeira intenção: dizer a verdade. David confessa mais adiante: eu dizia na minha prosperidade, jamais serei abalado. Salmo 30, versículo 7. Segundo outras numerações, no versículo 6. Conheces este deslize, quando tudo parece estar firme, julgamo-nos inabaláveis. Deslocamos subtilmente a nossa confiança de Deus para nós mesmos, e o mais pequeno abalo revela a ilusão. Dizer a verdade, esta manhã, é confessar essas autosseguranças, grandes ou pequenas, o controle das coisas, a imagem mantida, a boa vontade como escudo, não para nos acusarmos, mas para regressarmos ao abrigo, pois o que se segue mostra a pedagogia do Senhor. Senhor, com o teu favor, tinhas estabelecido a minha montanha forte, ocultaste o teu rosto, e fiquei conturbado. Salmo 30, versículo 8. Segundo algumas numerações, no versículo 7. Há abalos que não vêm para destruir, mas para despertar a confiança e reorientá-la. Reconhecer isso é já regressar à vida. Segunda intenção: gritar certo. David conta que gritou: a ti, Senhor, clamei.
Ao Senhor supliquei. Salmo 30, versículo 9. Segundo outras numerações no versículo 8. O grito não é falta de fé. É muitas vezes a sua expressão mais verdadeira. Existe um grito que acusa Deus como um réu e um grito que se abandona a Deus como a um pai. Esta manhã, escolhe o grito justo, aquele que confia a dor sem acusar, que pede sem negociar, que se abandona sem se resignar. Podes formulá-lo com as palavras do Salmo. Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, sê o meu auxílio. Salmo 30, versículo 11. Segundo outras numerações, no versículo 10. Este grito abre a porta à ação discreta e forte do Senhor. Terceira intenção, revestir a alegria como uma veste de serviço. A alegria, aqui, não é a exuberância que nega as provações. É um cinto que Deus ata à cintura daqueles e daquelas que Ele levanta. Tiraste o meu cilício, esse cilício de luto áspero e pesado, e me cingiste de alegria. Salmo 30, versículo 12. Este verbo cingir supõe um apelo. Cingimos os rins para caminhar, para servir, para nos aplicarmos ao essencial. A alegria, segundo o Salmo 30, não é um adorno, é uma força de vida. Dá para aguentar de outra forma, para responder de outra forma, para trabalhar de outra forma. Não é para fabricar, é para receber. O acolhimento deste salmo faz-se. Então, oração de limiar. Podes desde já colocar-te diante de Deus como quem se coloca à entrada de uma casa que se ama e depositar as tuas sandálias de pó. Dize-lhe o que a noite deixou sobre os teus ombros. Diz-lhe o que amanhã te faz antecipar. Disse-lhe o que não consegues nomear. Depois, deixa a palavra reorganizar o interior. Deixa que o versículo da alegria se reinscreva. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Não se trata de um prazo mágico, trata-se de um governo. Deus governa o tempo de forma diferente do medo. Ele sabe visitar a noite, sabe inaugurar uma manhã. Talvez te perguntes, como ser responsável ao falar de alegria quando as circunstâncias não mudam? Precisamente, a responsabilidade bíblica não é negar o real, consiste em permanecer nele, mas acoberto. O Salmo 30 não autoriza nem a fuga, nem a negação, nem o orgulho de tudo suportar sozinho. Abre o caminho de uma fidelidade concreta. Dizer a verdade, gritar para Deus, receber a alegria e levantar-se para servir. É por isso que a nossa oração hoje será pastoral. Ela cuida. Profética, ela declara a verdade de Deus sobre o dia. E sóbria, ela não se perde em promessas materiais irrealistas. Entremos também com gratidão. O salmo começa com um reconhecimento. Exalto-te, Senhor, porque me levantaste. Salmo 30, versículo 2, segundo outras numerações no versículo 1. A gratidão não é um açúcar sobre a amargura, é uma memória justa. Ela levanta em ti o que Deus já fez levantes discretos, cura de pensamentos, correções preservadoras, encontros no momento certo, paz recebida contra toda a lógica. Recordar isso é contestar a ditadura do desespero. É dar à alma uma cadeira para se sentar antes de retomar o caminho. Concretamente, eis como vamos avançar no resto do vídeo. Deixaremos primeiro ressoar as primeiras estrofes do Salmo, o louvor que nasce do levantamento. Pararemos depois na frase ao mesmo tempo sombria e luminosa. À noite, o choro. De manhã, a alegria. Escutaremos a confissão que reconhece o orgulho subtil e o turbulhão que se segue. Depois, o grito que se torna oração. Por fim, receberemos a metamorfose. Do silício, a veste de alegria. Do silêncio gelado ao canto que volta a vibrar. Para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Salmo 30, versículo 13. Segundo outras numerações no versículo 12. Este percurso não é um cenário emocional. É uma liturgia da aliança. Ela te ensinará gestos simples para o dia. Um obrigado preciso. Um grito verdadeiro. Um passo humilde. Uma bênção dada. Antes de entrar mais longe, convido-te
a respirar com um salmo na inspiração. Murmura, mudaste o meu pranto em dança. Na expiração, me cingiste de alegria. Salmo 30, versículo 12. Na inspiração, à noite, o choro. Na expiração, de manhã, a alegria. Salmo 30, versículo 5. Não é um ritual mágico, é uma disciplina da alma. Ela ensina-te a não deixar que o rumor escreva o dia antes de ti. Confia apenas ao Deus fiel. E se as lágrimas ainda aí estão, não te condenes. A palavra não te ordena que sorrias. Promete-te uma alegria que vem de outro lugar e que se cinge sem alarido. Ao acolher-te assim, salmo na mão e coração aberto, colocas uma fundação que sustentará o que exploraremos a seguir. A tua responsabilidade menton sei intacta menos nas tuas escolhas, na tua palavra, nos teus compromissos menos, mas já não é órfã. Alimenta-se da graça que dura a vida toda. Salmo 30, versículo 5. Da presença que faz subir da cova. Salmo 30, versículo 4. Da alegria que cinge. Salmo 30, versículo 12. Não avançarás nem como triunfador, nem como vítima. Avançarás como alguém que foi levantado. Então que este limiar seja consagrado. Senhor, dedicamos esta manhã à tua fidelidade. Recusamos a narrativa do medo. Recebemos a gramática da graça. Lágrimas da noite, alegria da manhã. Grito na angústia, levantamento na tua mão. Cilício desfeito, alegria cingida. E entramos com este louvor que abre a porta. Senhor meu Deus, a ti clamei, e tu me saraste. Salmo 30, versículo 3. Segundo outras numerações no versículo 2. Que esta cura se estenda hoje ao pensamento, à palavra, ao passo, à casa, à equipa, à igreja, a toda pessoa que colocares no nosso caminho. Caminhamos sem bravata e sem medo, na paz daquele que muda realmente o que toca. Amém. Exalto-te, Senhor, porque me levantaste. Salmo 30, versículo 1. Que esta primeira palavra se torne a nota de abertura da tua manhã. O verbo exaltar, na boca de David, não é uma lisonja religiosa. É uma respiração recuperada após a apneia. Exaltar é elevar alto a pessoa de Deus para que o teu olhar, tão pronto a inclinar-se para o que falta menos se levante, para aquele que já agiu. O salmo começa com um testemunho, não com uma teoria. Tu me levantaste. Há aí uma postura profética para esta manhã. Não fazes o balanço da noite para decidir se Deus é digno de ser bendito. Reconheces primeiro o ato fundador da sua fidelidade e deixas que este reconhecimento ilumine o resto. Exaltar Deus é devolver-lhe a altura que merece no teu campo de visão. E por esta altura, recolocar no seu lugar o que te pressiona. Tu me levantaste. A palavra sugere uma mão que pega debaixo dos braços. Uma atração firme e terna ao mesmo tempo. Um gesto que te ajuda a recuperar o equilíbrio. Se a tua alma se levanta esta manhã com um peso, não te perguntes primeiro como vais safar-te. Pergunta antes quem te levanta. O inimigo da tua paz sugerir-te-á que te aguentes por ti mesmo, que cerres os dentes, que ergas os teus próprios contrafortes. O Salmo propõe o contrário. A dependência confiante. Entras no dia não como candidato ou candidata ao desempenho, mas como alguém que foi levantado por graça. É uma dignidade que nada tira, porque não repousa sobre o sucesso visível, mas sobre um nome que segura. Senhor meu Deus, a ti clamei, e tu me saraste. Salmo 30, versículo 2. O segundo versículo derruba outra ilusão. A cura não é a recompensa de um controle, é a resposta a um grito. O grito bíblico não é histeria. É a verdade da alma que se recusa a maquilhar a sua angústia. Tens o direito, esta manhã, de chamar sem disfarces. Senhor, meu Deus, tens o direito de nomear a ferida que arde e cerra no corpo, no pensamento, numa relação, num projeto. E porque este grito é endereçado, não atirado para o vazio, podes esperar uma resposta. Tu me saraste. Por vezes imediatamente, frequentemente, de forma progressiva, sempre fielmente.
Existem curas silenciosas que não são notícia nas tuas redes, mas que reparam profundamente uma amargura que se enfraquece, uma raiva que encontra palavras para se acalmar, uma tristeza que deixa passar a luz, um pensamento que deixa de andar em círculos. Este versículo liberta-te de uma dupla armadilha, o fatalismo que já não pede, e a magia religiosa que exige segundo o seu cenário. O grito abre. Deus responde como Deus, ou seja, segundo a sabedoria e a bondade. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura, preservaste minha vida, para que não descesse a cova. Salmo 30, versículo 3. A Bíblia não banaliza o abismo. Fala dele com precisão. Subir da sepultura é deixar o ar rarefeito onde falta fôlego espiritual. É emergir de um estado onde a esperança se tinha enrugado, onde os gestos se tinham tornado mecânicos. Se reconheces em ti esta paisagem menos cansaço que se transforma em cinismo, vergonha que te cola a pele, culpa que te conta que é demasiado tarde, cansaço que te torna indiferente, ouve a gramática de Deus, tu me fizeste subir. O movimento não vem da força do braço humano, vem de uma mão maior, cuja pegada não humilha, mas reabilita. E o versículo acrescenta: tu me fizeste viver. Viver, na linguagem da aliança, não significa simplesmente respirar. É recuperar o sentido, uma direção, uma capacidade de amar e de servir. Deus não te tira da cova para te colocar ao lado, vazio e amórfico. Reinstala-te na tua vocação de humano de pé, capaz de abençoar, capaz de escolha, capaz de verdade. Não percas a finalidade, para que não descesse a cova. Aqui, uma pedagogia do prevenir. A graça de Deus não é apenas uma ambulância, é também uma barreira suave, que te poupa regressos atrás. O Espírito tem sinais precursores, alertas interiores, desacelerações salutares, que não compreendias e que retrospectivamente te guardaram. Hoje, pede esta graça preventiva, não uma paranoia que suspeita de tudo, mas uma vigilância amorosa que te guarda na borda praticável. Não tens de revisitar a cova por hábito. Estás autorizado a permanecer ao ar livre. Mesmo que o vento permaneça vivo, cantai ao Senhor. Vós que sois seus fiéis, louvai a sua santa memória. Salmo 30, versículo 4. Após o levantamento, o grito atendido e a subida, o louvor comunitário surge como uma evidência. Não se trata apenas de cantar acerca de Deus, mas a Deus e de o fazer juntos. A tua fé não é um monólogo solitário. Torna-se força quando se junta ao coro daqueles e daquelas que o amam. Esta manhã, mesmo que esteja sozinho numa divisão, junta a tua voz menos mesmo baixa, menos a grande assembleia invisível. O Salmo dá-te o conteúdo. A sua santidade, louvar a sua santidade, não é prostrar-se perante uma distância gelada. É bem dizer, esta diferença que nos salva das nossas confusões. Este fogo puro que consome a mentira sem queimar a pessoa, esta luz que ilumina sem humilhar, que rebela para curar. Não existe verdadeira cura sem santidade, pois a santidade não é uma ideia moral. É o clima da presença onde a vida retoma a sua cor justa. Entre estes 4 versículos, desenha-se uma tessitura, e podes entrar nela como se entra numa veste ajustada. Primeiro, exalto-te. Dou a Deus a primeira altura. Depois, gritei. Não abafei a minha angústia. Dirigia. A seguir, tu me fizeste subir. Reconheci a mão. Aceitei ser carregado. Por fim, cantai. Não guardo para mim a bondade recebida. Partilho-a, bendizendo a sua santidade. Esta progressão tornei para o teu dia uma liturgia curta, mas estruturante. Exaltar, gritar, subir menos cantar. Se a pressão interior te faz perder o fio, regressa a esta corda simples. Ela te fará sair da garganta estreita da angústia. Permite que estes versículos iluminem também a tua responsabilidade. Exaltar não te exonera de agir. Impede-te de agir por pânico. Gritar não te autoriza a descarregar sobre outrem. Abre-te à resposta que te chamará a um passo concreto. Subir
não te dispensa de aprender. Dá-te a clareza para ajustares o teu caminho. Cantar não substitui a reparação. Dá-te a alegria de afazeres. O Salmo 30 não é o hino de uma fé que plana, é a oração de uma fé que caminha. Podes, agora, transformar a meditação em oração, frase após frase, para que a tua boca eduque a tua alma e a tua alma dirija o teu passo. Diz com simplicidade: Senhor, exalto-te, porque me levantaste. Salmo 30, versículo 1. Recorda um levantamento preciso, mesmo pequeno, uma discussão apaziguada, uma tentação evitada, uma consolação recebida, uma lucidez oferecida. Diz ao seguir: Senhor, meu Deus, a ti clamei, e tu me saraste. Salmo 30, versículo 2. Ousa nomear hoje onde esperas ainda a cura. Apresenta menos sem disfarces. E acrescenta: responde como só tu sabes responder. Mesmo que a tua resposta tome a forma de uma paz que guarda antes que as circunstâncias se movam. Diz ainda: fizeste subir a minha alma da sepultura. Fizeste-me viver. Salmo 30, versículo 3. Confessa que havia em ti zonas de meia morte, menos a indiferença, a resignação, o ressentimento. E recebe a vida como uma missão: amar, servir, edificar, reparar. Depois deixa subir o louvor. Cantarei a tua santidade. Salmo 30, versículo 4. Não a santidade caricaturada que esmaga, mas a santidade que liberta da confusão, que separa a luz da sombra, o verdadeiro do quase, a retidão da dureza. Notarás então um fio discreto que já anuncia o versículo seguinte: o choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Mesmo que o aprofundemos mais adiante, deixo tocar a tua consciência. A gramática de Deus atravessa a noite para amanhã. Exaltar a noite não é negação, é antecipação confiante. Gritar na noite não é fraqueza, é fé endereçada. Subir de manhã não é amnésia, é memória justa. Cantar depois não é triunfalismo, é reconhecimento. Talvez te perguntes: como cantar quando a garganta está apertada? O Salmo não te ordena que produzas um coro heróico. Convida-te a começar baixo. O louvor não é o bônus dos dias fáceis, é o caminho dos dias ordinários. Começar baixo é murmurar uma linha, depois outra. É contar a Deus um ato de fidelidade que Ele realizou. É bendizer a sua santidade para te impedir as estratégias tortuosas que parecem mais rápidas. Começar baixo é também aceitar a ajuda da comunidade. Retomar um refrão, ouvir a oração de outro, emprestar a tua voz, mesmo quando o teu coração tarda em seguir. Deus não anda ao volume, anda à verdade. Uma última palavra para guardar o teu passo humilde. Estes 4 versículos colocam Deus no centro. É Ele que levanta, Ele que cura, Ele que faz subir, Ele que se canta. Esta centralidade não apaga a tua responsabilidade. Ordena alto. Não serás salvo pela precisão dos teus planos, nem pela força da tua vontade. Serás guardado em permanecendo próximo, em invocando, em acolhendo, em agradecendo. Eis a tua arte real para hoje: a proximidade, a invocação, o acolhimento, a gratidão. Sobre esta base, irás colocar gestos concretos: pedir perdão, dizer a verdade, recusar uma zona cinzenta, abençoar uma pessoa difícil, reparar um dano, não para merecer o levantamento, mas porque foste levantado. Então, antes de passar ao que se segue, sela estes versículos em ti por uma confissão lenta. Senhor, exalto-te, já fizeste, ainda fazes, Senhor. Grito. Responde segundo a tua sabedoria. Cura o que sangra. Senhor, faz-me subir onde me falta ar. Faz-me viver, para não descer mais a cova. Senhor, canto a tua santidade. Ilumina, purifica, separa, santifica os meus motivos e as minhas palavras.
Que esta confissão atue como uma estrutura invisível sobre a tua manhã. Quando uma recordação pesada volta, recorda o levantamento. Quando um pico de dor surpreende, escolhe o grito endereçado. Quando o cansaço te puxa para o fundo, estende a mão à subida. Quando a tentação de arranjar a verdade se insinua, louva a santidade que guarda os teus limiares. Descobrirás, sem ruído, que a promessa do Salmo se torna atmosfera. Menos cova, mais ar. Menos rumor, mais canto. Menos pânico, mais presença. E já, a palavra seguinte anuncia-se como um sol por detrás da cortina de manhã. A alegria. Amém, pois a sua ira dura um instante, mas o seu favor dura a vida toda. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Recebe esta frase como um leme no coração das marés. Ela não nega a noite. Enquadra-a. Não fabrica uma alegria artificial. Anuncia uma visitação fiel. Nesta alternância, não há nem fatalismo, nem ingenuidade. Há uma declaração de aliança. Deus não deixa a noite escrever a última linha. A noite pode trazer o ardor das lágrimas, perdas, mal-entendidos, cansaço, solidão. E amanhã não é apenas uma hora do dia. É um movimento do coração sob a luz de Deus, uma aurora espiritual onde a graça retoma a direção. O texto não promete que cada dificuldade se esfumará ao primeiro clarão. Proclama que a graça tem uma duração que ultrapassa a mordida do instante, que o favor divino se estende a vida toda. Eis a perspectiva profética deste versículo. O que atravessas não é a tua identidade. E o que Deus declara não é um simples apaziguamento emocional. É uma governação sobre o tempo da tua alma. Deixa estas palavras instalarem-se em ti como uma liturgia respirável. Na inspira, o ouves o seu favor. A vida toda. Na expiração, entregas o choro da noite. Na inspiração, outra vez. De manhã, a alegria. Esta simples oração impede que o rumor coroe a noite e devolve a Deus a primeira palavra da manhã. A ira que dura um instante não contradiz o amor. Diz a santidade que se recusa a aliar-se à mentira, a educação de um pai que não lisonjeia, mas forma a graça que dura a vida toda. Não anula esta educação. É a sua matriz. Deus corrige para restaurar, põe a nu para curar, interrompe uma inclinação para preservar um futuro. Assim, a alegria da manhã não é a compensação de uma noite penosa. É a frutificação de um trabalho interior que Deus conduziu na noite. Eu dizia na minha prosperidade: jamais serei abalado. Salmo 30, versículo 6. O Salmo põe o dedo num deslize subtil que nos espreita quando as coisas se mantêm. Deslocamos a confiança de Deus para nós mesmos, quase sem dar por isso. Há estações em que o chão parece firme, relações apaziguadas, finanças estáveis, saúde correta, reconhecimento recebido e, discretamente, instala-se uma frase: jamais serei abalado. Nem sempre se diz em voz alta. Insinua-se na maneira de encarar o futuro, de responder aos outros, de avaliar os próprios limites. O Salmo não culpa esta sensação de facilidade. Revela o perigo que a acompanha. A segurança pode tornar-se um ídolo polido, um sacramento silencioso da nossa própria suficiência. A palavra profética aqui não te humilha. Convida-te a voltar à aliança. Ensina-te a dizer no coração da facilidade o que dizes na crise: Senhor, tu és a minha estabilidade. Não o meu contexto, Senhor, com o teu favor. Tinhas estabelecido a minha montanha forte. Salmo 30, versículo 7, primeira parte. Eis a correção luminosa. A solidez que sentiste não vinha de ti, mas do seu favor. A tua montanha. O que em ti se mantém firme não é um monumento à tua performance. É um dom. Reconhecer isso não diminui a tua responsabilidade. Endireita. Já não ages por medo de perder o teu estatuto, ages por gratidão, e a gratidão torna-te flexível, ajustável, verdadeiro. O favor de Deus não te infantiliza. Enraí-sa-te. Ensina-te a caminhar com segurança,
não com arrogância, a falar com clareza, não com dureza, a colocar limites, não para protegeres a tua imagem, mas para servires a verdade. Ocultaste o teu rosto, e fiquei conturbado. Salmo 30, versículo 7. Segunda parte. A Bíblia usa esta linguagem. Existem horas em que o rosto de Deus te parece velado. Não é que Deus esteja ausente, é que cessas de perceber a sua proximidade. A perturbação que se segue é real. Desorientação, fragilidade, impressão de estar entregue a ti mesmo. Porque permite Deus este velamento, não para te perder, mas para deslocar a tua confiança da sensação para a fidelidade. Quando a luz parece baixar, a alma aprende a procurar o nome em vez do ambiente, a palavra em vez do sentimento, a memória da bondade em vez do tempo do momento. O velamento torna-se, então, uma oficina onde se formam músculos de fé. Aprendes a dar um passo sem a muleta das impressões, a permanecer verdadeiro sem o aplausímetro, a orar, não porque sentes, mas porque conheces. Esta pedagogia não encoraja nem o estoicismo, nem a vitimização. Abre um caminho real. O grito, a ti, Senhor, clamei. Ao Senhor, supliquei. Salmo 30, versículo 8. O grito não é uma regressão infantil. É a palavra do coração que se recusa a endurecer. Existe um grito que acusa e um grito que se abandona. O Salmo ensina-te. O grito, justo na ti. Não ergues Deus ao banco dos acusados. Voltas a Ele como aquele que vê claro e ama firme. O grito justo não fabrica condições. Não negocia a graça. Abre a porta à resposta. Esta resposta pode ser uma paz que guarda quando tudo permanece difícil. Uma palavra que reorienta. Um limite que Deus te dá para aceitares. Uma libertação que corta. Um encontro suscitado. Espera, que te protege, mas será resposta, porque está na natureza de Deus responder àqueles e aquelas que o invocam com verdade. Olha agora como estes versículos tecem uma gramática de maturidade espiritual. Primeiro, a temporalidade de Deus. Um instante de ira justa, uma vida inteira de graça, uma noite onde o choro é reconhecido, uma manhã onde a alegria é dada. Esta gramática liberta-te de uma dupla armadilha, crer que a noite é infinita, ou exigir que a manhã seja instantânea. Depois, a vigilância contra a ilusão da autossuficiência. Jamais serei abalado. Não é a firmeza que é visada, é o orgulho que nela se enxerta. A seguir, a fonte da estabilidade, com o teu favor. O favor não é um capricho. É a expressão estável da bondade de Deus para com aqueles e aquelas que Ele tomou em aliança. Finalmente, a honestidade da perturbação e a nobreza do grito. Nada de sabrespreto lisaiaca, o velamento perturba-te. Nada de vergonha gritas a Deus na vida concreta. Estes 4 versículos podem tornar-se uma higiene da alma. À noite, em vez de selar o dia com uma queixa sem destinatário, confias o choro a Deus e preparas a alegria. Um obrigado preciso, mesmo pequeno. Uma confissão honesta. Um pedido simples. De manhã, recebes a alegria não como um dever de entusiasmo, mas como um cinto que te torna disponível. Alegria de servir, de reparar, de falar verdadeiro. Nas estações de facilidade, recusas a inclinação deslizante da autoglorificação. Bendizes o favor, colocas limites que honram Deus. Guardas o gosto do obrigado. Nas horas veladas, não te autoproclamas abandonado. Gritas e apoias-te em palavras que seguram quando o sentimento se esvai. Guardarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Isaías, capítulo 26, versículo 3. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que recebamos misericórdia e achemos graça, a fim de sermos socorridos no momento oportuno. Epístola aos Hebreus, capítulo 4, versículo 16. Estes versículos tornam-se pedras brancas no caminho quando o nevoeiro sobe. Houve também o apelo responsável que atravessa esta secção. A graça que dura a vida toda não justifica a despreocupação. Consagra a tua vigilância. A alegria da manhã
não suprime o trabalho de reconciliação ou de justiça. Dá-te a força para o fazeres. Reconhecer que a tua montanha foi estabelecida pelo favor não te isenta de aprender, de corrigir, de pedir perdão. Protege-te do orgulho que cerra os punhos. O grito, endereçado a Deus, não substitui a ação justa, precede-a e orienta menos-a. Por outras palavras, estes versículos não te colocam fora do real, instalam-te acoberto no real. Se te reconheces na frase, jamais serei abalado, não te condenes. Diz simplesmente, Senhor, perdoa a ilusão, torna-me humilde sem me quebrar. Lembra-me que tudo em mim é graça. Se te reconheces em, ocultaste o teu rosto, e fiquei conturbado. Não dramatizeis. Diz, Senhor, ensina-me a procurar o teu nome no nevoeiro. Dá-me referenciais de palavra, guarda-me de conclusões rápidas. Se te reconheces na tensão da noite, faz o gesto simples, confia menos-a e prepara a tua manhã. Por vezes, a alegria vem suavemente, como uma luz que cresce. Por vezes, surge. Por vezes, recebe-se como uma paz firme no meio de um contexto inalterado. Em cada caso, é dom, não performance. Nesta porção do Salmo, uma nota profética a proclamar sobre a tua casa, a tua equipa, a tua igreja, a tua própria alma. Amanhã pertence a Deus, não no sentido de uma hora preferida, mas no sentido de um direito. A noite, por verdadeira que seja, não é soberana. A ira educativa de Deus, por breve que magoe, não é a sua última intenção. A sua graça, por ampla que seja, não é mole. Forma corações sólidos e doces, conscientes das armadilhas da facilidade e capazes de gritar sem vergonha. Proclama-o numa frase sóbria. À noite, confio. De manhã, recebo. Na facilidade, lembro-me. Na perturbação, invoco. Esta gramática tornar-se-á, com o passar dos dias, uma segunda natureza. Antes de deixares estes versículos, faz da sua dinâmica uma oração muito simples, que a tua boca poderá repetir quando a alma hesitar. Senhor, quando a noite traz o choro, guarda-me de fechar a porta sobre mim mesmo, ajuda-me a confiar-te. Quando a manhã se abre, dá-me a alegria que cinge e torna útil. Quando tudo se mantém e a segurança me lisonjeia, lembra-me que é o teu favor que estabelece a minha montanha. Quando o teu rosto me parece velado e a perturbação me vence, ensina-me o grito justo para ti. Que eu viva este dia sob a tua graça que dura, com uma alegria que serve, uma humildade que se lembra e uma fé que invoca, assim, passo a passo. Estas poucas linhas esculpem uma maneira de estar no mundo, lúcida sobre a noite, esperançosa na manhã, reconhecida na facilidade, verdadeira na perturbação, pobre em espírito quando tudo brilha, rica de Deus quando tudo vacila. E já, a continuação do Salmo chamar-te a ir mais longe, transformar o grito em argumento humilde, receber a metamorfose onde o cilício de luto é desfeito e a alegria se torna cinto. Por agora, guarda este fio no teu sopro, o seu favor a vida toda. À noite, o choro. De manhã, a alegria. Caminha com esta música no coração. Impedir-te-á de ti definires pelas trevas e tornar-te-á disponível a luz que vem. Amém. Que proveito haveria no meu sangue? Seu descesse? Coba? Acaso o pó te louvará? Anunciará ele a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, Seu meu auxílio. Mudaste o meu pranto em dança, tiraste o meu cilício e me cingiste de alegria, para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Salmo 30, versículos 9 a 13. Estes versículos são uma subida, como a escada interior de uma casa que Deus restaura. Parte-se de um grito argumentado possessei por uma invocação nua, recebe-se uma transformação, e desemboca-se num canto que já não se cala. O Salmo não apaga as lágrimas. Converte-as, não despreza a angústia. Faz dela
o lugar de um diálogo verdadeiro com o Deus da aliança. Deixa o movimento habitar-te, pois descreve uma maneira espiritual e responsável de atravessar as tuas horas de provação. O primeiro patamar é a oração audaciosa que raciocina com Deus. Que proveito haveria no meu sangue se eu descesse? Coba. Acaso o pó te louvará? Anunciará a ele a tua verdade. Versículo 9. David não manipula Deus. Lembra a Deus o que Deus ama, o seu louvor na boca dos viventes, o testemunho da sua fidelidade na assembleia. Não se trata de uma barganha. Salva-me e eu te prestarei serviço. Trata-se de uma aliança lúcida. Se eu for engolido, o louvor cala-se. Se me levantares, a tua fidelidade será contada. Esta maneira de orar, bíblica e humilde, convida-te a ligar o teu pedido à glória de Deus. Não vens implorar uma saída apenas para o teu conforto. Desejas que o seu nome seja honrado. Esta intenção guarda-te de uma dupla armadilha: o egoísmo ansioso, que só vê a sua dor, e a resignação fatalista, que já não pede nada. Aprendes a dizer: Senhor, levanta-me para que o louvor continue. Cura-me para que a tua fidelidade seja proclamada. Guarda-me para que o teu nome não seja coberto de silêncio. O segundo patamar é a invocação simples e nua. Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, cu meu auxílio. Versículo 10. Quando os argumentos se esgotam, permanece o apelo. Este duplo grito, breve e ardente, resume-se em 2 verbos. Ouve. Se ouve. Deus não é surdo, mas a alma, ao dizê-lo, recorda a sua fé ao ouvido do seu próprio medo. Se não pedes uma técnica, chamas uma presença. Tem misericórdia. Esta palavra, ao mesmo tempo doce e forte, não é uma queixa, é uma porta. Misericórdia não significa piedade condescendente, mas misericórdia ativa. Que o teu coração se incline, que a tua mão haja. O grito torne-se ato de fé, porque se endereça, não anda em círculos na alma, bate à porta do trono. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que recebamos misericórdia e achemos graça, a fim de sermos socorridos no momento oportuno. Epístola aos Hebreus, capítulo 4, versículo 16. Este versículo do Novo Testamento põe palavras no que David pratica: uma audácia humilde, uma segurança filial. O terceiro patamar é a metamorfose operada por Deus. Mudaste o meu pranto em dança, tiraste o meu cilício e me cingiste de alegria. Versículo 11. 3 gestos. Um único autor. Tu mudaste, tu tiraste, tu me cingiste. O pranto aqui não é apenas a perda de um ente querido. Abrange toda a atmosfera de desolação, o que obscurece a alma, o que sufoca o ímpeto, o que aperta a garganta. O pranto torna-se dança, não por negação, mas por transmutação. A seguir, Deus tira o cilício, essa veste áspera que se usava para marcar a tristeza e o arrependimento. A corda soltece, o tecido desliza, símbolo de uma penitência visitada pela graça. Finalmente, Deus cinge de alegria, verbos concretos, carnais, que dizem uma alegria cinto. Cinge-se para caminhar, servir, trabalhar. A alegria de que fala o Salmo não é um adorno, é um equipamento. Não nega as lágrimas. Dá para avançar, apesar delas, com uma luz interior que não se quebra ao primeiro choque. Esta alegria não é um entusiasmo manufaturado, é um dom. E este dom é muitas vezes processual, por ondas, por retomas, por aberturas teimosas. Por vezes surge subitamente e descobres-te leve sem razão aparente. Por vezes deposita-se lentamente e, dia após dia, notas uma respiração que se alonga, uma palavra menos picante, um olhar mais claro. Em todos os casos, o autor é o mesmo. Tu mudaste. A oração profética faz-te acolher esta obra sem presunção. Não exiges uma euforia.
recebes um cinto. E como todo o cinto, ata-se cada manhã. Um gesto simples, repetido, resoluto, o quarto patamar. É a finalidade da transformação, para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Versículo 12. Deus não levanta, para que retomes uma vida centrada em ti. Levanta para que o canto recomece. O contrário do louvor, aqui, não é a queixa, é o sil. En sio. Existe um silêncio religioso que guarda a forma e perde o coração. Recita-se, assina-se, mas a fonte está fechada. O cinto de alegria tem um efeito direto. Desbloqueia a fonte, o coração volta a cantar. Não por espetáculo, mas por verdade. O canto é mais do que notas. É uma interpretação do mundo sob a luz de Deus. Quando o coração canta, mesmo baixo, recusa que o rumor seja o comentador principal. Escolhe o nome como narrador. Então apenas o último versículo pode escrever-se: Semfor, ar Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Versículo 13. Para sempre não significa sem falha emocional. Significa, em todas as estações, louvor da noite que confia, louvor da manhã que recebe, louvor dos dias de facilidade que se lembram do favor, louvor das horas veladas que gritam sem se endurecer. A força desta sequência está na sua responsabilidade. Nada nela convida à negação ou à passividade. O grito argumentado honra Deus ao lembrar a sua finalidade. A sua glória contada por viventes. A invocação nua confessa a dependência. A transformação equipa para a missão. O canto derrama a memória da fidelidade na comunidade. Podes fazer disso para este dia uma liturgia breve. Raciocinar com Deus, Senhor, se eu me apagar, quem proclamará a tua fidelidade? Levanta-me, para que o teu nome seja honrado. Invocar simplesmente, ouve, tem misericórdia. Seu, meu auxílio. Receber, o cinto. Tu mudaste, tu tiraste, tu me cingiste. Cantar para não calar, que a minha glória te cante louvores. Não quero ficar calado. Observa também como outras escrituras iluminam esta passagem. O vivente, é esse que te louva. O Pai faz conhecer aos seus filhos a tua fidelidade. Isaías, capítulo 38, versículo 19. Eco quase palavra por palavra ao argumento do versículo 9. Oferecer-te-ei sacrifícios de ação de graças, e invocarei o nome do Senhor. Salmo 116, versículo 17. A invocação desemboca na ação de graças. Na verdade, agora tendes tristeza, mas eu vos tornarei a ver. O vosso coração se alegrará, e a vossa alegria ninguém vo-la tirará. Evangelho segundo João, capítulo 16, versículo 22. A alegria cingida do Salmo prefigura esta alegria inamovível que dá a presença do ressuscitado. Talvez perguntes: e se o meu coração não conseguir, hoje, cantar? Então fica no versículo 10. Ouve, tem misericórdia. Seu, meu auxílio. Deus não despreza a garganta apertada. É paciente com as cordas vocais da alma. Podes também permanecer no versículo 11. Tira o meu cilício. Por vezes, o cinto de alegria ainda não está atado, porque o cilício não foi desfeito. Uma culpa não dita, uma raiva não trabalhada, uma ferida negada, o espírito não violenta. Desata, permite soltar, e descobrirás que a alegria cinge sem ruído, como se ajusta uma túnica antes da estrada. Vê ainda o alcance comunitário destes versículos. O eu do Salmo torne-se um nós quando começa a cantar. A tua libertação pessoal não é um pequeno tesouro privado, é um alimento para outros. Quando contas sobriamente o que Deus mudou, ajudas outro coração a não se calar. Quando cantas mesmo baixo, ofereces uma sombra a quem atravessa um meio-dia de fogo. Precisamos de comunidades onde se saiba raciocinar com Deus para a sua glória, gritar sem vergonha, receber uma alegria que serve, cantar sem espetáculo. Finalmente, recebe a dimensão profética. Estes versículos autorizam uma palavra de fé sobre a tua casa, a tua equipa
a tua comunidade. Deus muda, Deus desata. Deus xinga, não para fazer de nós eufóricos, mas servos cuja alegria é uma ferramenta. Proclama-o sem grandiloquência. O silêncio cede, o louvor retoma. A fidelidade conta-se. Se uma atmosfera de opressão paira, opõe-lhe este refrão: mudaste o meu pranto em dança, tiraste o meu cilício e me cingiste de alegria. Salmo 30, versículo 11. Repete-o até que a tua boca volte a acreditar nele, e até que os teus gestos se conformem a ele. Uma palavra verdadeira colocada com doçura, uma reparação humilde, uma bênção oferecida, um limite saudável. A alegria não se mede pelo volume, mas pela justeza das decisões que torna possíveis. Selemos esta meditação com uma oração que retoma a dinâmica do texto, para que se torne sopro. Senhor, que proveito haveria no meu sangue se eu descesse a cova? Não permitas que o pó substitua a minha voz. Guarda-me vivo para proclamar a tua fidelidade. Salmo 30, versículo 9. Ouve, Senhor, tem misericórdia de mim. Seô, meu auxílio. Salmo 30, versículo 10. Muda o meu pranto em dança, tira o cilício que me aperta, cinge-me de alegria. Salmo 30, versículo 11. Para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Salmo 30, versículo 12 e versículo 13. E que este louvor não seja um ruído, mas uma verdade, que se ouça nas minhas escolhas, se leia nos meus gestos, se saboreie nas minhas palavras. Amém, Senhor. Meu Deus, na manhã da tua graça, venho a descoberto. Não venho vender-te a minha força nem maquilhar as minhas fraquezas. Venho como sou, porque a tua palavra me precede e me chama. Exalto-te, Senhor, porque me levantaste. Salmo 30, versículo 1. Confesso em voz alta para reeducar a minha alma. Não foi a minha mão que me pôs de pé, foi a tua, onde eu teria querido elevar-me por mim mesmo. Tu me agarraste debaixo dos braços e me devolveste o equilíbrio. Devolvo-te o primeiro lugar no meu olhar, para que o real cesse de se deformar sob a lupa dos meus medos. Dou-te a aurora como quem abre as portadas, que a tua luz governe a minha leitura deste dia. Senhor, meu Deus, a ti clamei, e tu me saraste. Salmo 30, versículo 2. Já não confundo cura e proeza, alívio e esquecimento. Apresento-te as minhas feridas, nuamente, sem retórica, recordações que ainda picam, inquietações que apertam, desilusões não confessadas, hábitos que anestesiam. Sabes o nome de cada uma, e não me humilhas ao tocá-las. Se escolheres acalmar com um gesto, eu te bendirei. Se escolheres curar por etapas, eu te bendirei. Se primeiro deslizares uma paz firme no centro, antes que as circunstâncias mudem, eu te bendirei, pois tu és o médico que vê claro e ama justo. Dá-me preferir a tua maneira ao meu cenário. Dá-me reconhecer a tua resposta, mesmo quando vem sob a forma de um protetor, de um que salva, de um desvio que me guarda. Fizeste subir a minha alma da sepultura. Preservaste-me a vida, para que não descesse a cova. Salmo 30, versículo 3. Confesso-o diante de ti, há em mim zonas que amam as bordas deslizantes. Reconheço a inclinação que me atrai para o cansaço que se torna cinismo, para a tristeza que se faz silêncio, para a raiva que se veste de justiça para melhor me envenenar. Hoje, pela tua graça, recuso as cordas que para lá me puxam. Recebo a tua mão como um interdito colocado à fatalidade, não uma negação do real, mas uma fronteira de aliança. Ensina-me a vigilância amorosa que avista de longe a garganta estreita, e que para antes do ponto de não retorno, se eu tropeçar, endireita-me sem me quebrar. Se eu me obstinar, fala verdadeiro sem me esmagar. Se eu me perder, lembra-me pela bondade que convence, pois a sua ira dura um instante, mas o seu favor dura a vida toda. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Deponho as minhas noites e recebo a tua manhã.
Recuso fazer da noite um oráculo. Confio-te as lágrimas que não tiveram palavras, os silêncios que pesaram, as esperas que me cansaram. Recebo a alegria não como um dever de euforia, mas como um cinto. Cinjo os meus rins de alegria útil, de alegria que serve, de alegria que caminha. Não é um adorno, é uma que me torne disponível à verdade, atento aos outros, fiel nas pequenas coisas, que me preserve das superiores e das baixas intensidades de rancor, que seja o meu tom justo, discreto e firme. No trabalho, em casa, nos corredores e nas estradas, eu dizia na minha prosperidade: jamais serei abalado. Salmo 30, versículo 6. Perdoa esta frase que se insinua quando tudo parece estar firme. Já não quero batizar o meu conforto com o nome da tua fidelidade, para depois esquecer a fonte. Redeclaro diante de ti que o teu favor estabeleceu a minha montanha. Salmo 30, versículo 7. Primeira parte. A minha estabilidade vem de ti. Renuncio ao orgulho polido que quer assinar sozinho, responder sozinho, decidir sozinho. Dá-me aguentar com segurança sem me endurecer, falar com clareza sem magoar, colocar limites que honrem a verdade e protejam a dignidade. Que o meu coração se lembre que tudo é graça, e que a graça forma um caráter sóbrio. Corajoso. 12 está escrito: ocultaste o teu rosto, e fiquei conturbado. Salmo 30, versículo 7, segunda parte. Quando o teu rosto parece velado, guarda-me do veredicto apressado. Não me deixes concluir pelo abandono, porque a sensação baixa. Educa-me a procurar o teu nome no nevoeiro, a tua palavra na confusão, a tua memória no instante. Ensina-me a fidelidade silenciosa que continua a fazer o bem, mesmo sem aplausos interiores. Estabelece em mim uma paz que mantém o posto, como uma sentinela no muro, até que a aurora se levante de novo sobre a alma. Guardarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Isaías capítulo 26, versículo 3. Dá-me este coração firme, não duro, firme como uma mão pousada num ombro. Hoje, oro com as palavras nuas do Salmo: ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, com meu auxílio. Salmo 30, versículo 10. Tem misericórdia dos meus ângulos que magoam, das minhas asperezas que escorrem, dos meus medos disfarçados em prudência, das minhas precipitações disfarçadas em zelo. Seu meu auxílio contra a tentação de arranjar a verdade, contra o cansaço que me torna indiferente, contra a autocomiseração que me centra em mim. Seu o meu auxílio para perdoar sem ingenuidade, para pedir perdão sem teatro, para corrigir sem esmagar, para aguentar sem me endurecer. Mudaste o meu pranto em dança, tiraste o meu cilício e me cingiste de alegria. Salmo 30, versículo 11. Estendo-te o meu cilício, Senhor. Solta a corda à volta da minha cintura, liberta os meus gestos das posturas de luto que se tornaram hábitos, onde me afeiçoei a queixa porque me dava uma identidade. Liberta-me, onde mantive o silêncio por nobreza, abre a minha boca à verdade, onde confundi gravidade e dureza, torna-me grave e doce. Cingi-me de alegria, sim, põe este cinto na minha cintura, para que eu sirva melhor, que eu caminhe direito, que eu responda justo, que a minha alegria proteja da amargura, irrigue a paciência, alivie o passo, sem tirar o sério do amor, para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Salmo 30, versículo 12. Peço-te um coração que cante verdadeiro, não um coração que toque uma partitura para se convencer a si mesmo. Dá-me um canto que se leia nas minhas decisões, que se ouça no meu tom, que se veja nos meus olhos. Dá-me este canto baixo e real que diz: Deus segura, mesmo quando tudo treme. Deus guarda, mesmo quando não sinto nada. Deus fala, mesmo se a minha garganta está apertada. Impede que o silêncio religioso ganhe, aquele que recita sem fonte. Abre uma veia de gratidão que irrigue o dia, que um obrigado preciso surja a contratempo, e que desarme o rumor. Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Salmo 30, versículo 13. Para sempre é na diversidade das estações,
Dar-te-ei graças à noite, confiando-te o choro. Dar-te-ei graças de manhã, recebendo a alegria. Dar-te-ei graças na facilidade, lembrando-me do teu favor. Dar-te-ei graças na perturbação, gritando sem vergonha. O meu louvor não será um ruído, será uma postura, um coração virado, uma boca verdadeira, mãos prontas, pés disponíveis. Guarda-me de um culto que escape da vida. Faz da minha vida um culto que te honre. Coloco agora diante de ti os rostos, os lugares e as horas deste dia. Olha para minha casa, os meus trajetos, os meus dossiês, os meus intercâmbios, os meus silêncios. Consagra os meus limiares, que se entre e se saia aqui, sob o estandarte da tua paz. Santifica a minha palavra. Põe uma guarda à minha boca. Vigia a porta dos meus lábios, que a verdade seja reta e a caridade concreta. Estabelece a tua alegria como atmosfera, não uma música de ambiente, mas uma força doce que desata, que repara, que relança. Se uma discussão se aquecer, faz de mim uma água fresca. Se uma injustiça se levantar, faz de mim uma voz reta. Se um coração desabar, faz de mim um ombro discreto. Se uma tentação se apresentar lisa, faz aparecer a corda da rede. Reconheço, Senhor, que sem-te me esgoto a manter-me direito. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e ele tudo fará. Salmo 37, versículo 5. Entrego-te o meu caminho, não para me descarregar da minha responsabilidade, mas para trabalhar a coberto, caminhar sob o teu teto, decidir sob o teu olhar. Governa os meus impulsos, acalma os meus reflexos, reacende a esperança quando o cálculo se pretende realista. Ensina-me a preferir o útil ao brilhante, a obediência ao espetacular, a fidelidade ao resultado imediato. Confio-te também o que não tem solução hoje. Recuso fazer da urgência um tirano. Recusarei que o calendário me esmague. Escolherei a prioridade que me indicas e deixarei o resto sob a tua mão. Ensina-me a paz, ativa que trabalha melhor porque trabalha em presença. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça. Hebreus, capítulo 4, versículo 16. Aproximo-me, não como convidado estrangeiro, mas como filho resgatado. Dá-me a misericórdia para as minhas faltas, a graça para os meus passos, o socorro para as minhas necessidades. E uma vez que está escrito que tu mudas, que tu desatas, que tu cines, peço-te este selo sobre o meu dia. Muda o que deve ser mudado em mim antes do que me rodeia. Desata o que me prende para amar. Cingi-me de alegria para servir, que a memória da noite reencontre um fio de canto, que o meu sono seja um ato de confiança, que o meu despertar amanhã seja de novo uma dedicação. Faz de mim, hoje, uma testemunha sóbria, não um comentador das trevas, mas um guardião de luz. Quem quer que me cruze saboreie algo da tua bondade, não do meu humor. Quem quer que me ouça, perceba algo da tua verdade, não das minhas razões. Quem quer que me magoe encontre a tua fidelidade como uma couraça, que protege sem devolver a flecha. Selo esta oração retomando a gramática santa do Salmo. Exalto-te, porque me levantaste. Grito, e tu curas. Faze-me subir, faze-me viver. A tua graça dura a vida toda. A minha manhã recebe a alegria. O teu favor estabelece a minha montanha. Mesmo quando escondes o teu rosto, eu te invoco. Mudas o meu pranto em dança, tiras o meu cilício. Cingas-me de alegria, para que a minha glória te cante louvores, e não se cale. Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Salmo 30, versículos 1 a 13. Que assim seja. Hoje, no meu pensamento, na minha boca, nas minhas mãos, nos meus passos. Amém. Declaro, ao levantar do dia, que a primeira palavra não cabe ao rumor, mas ao Deus vivo. Exalto-te, Senhor, porque me levantaste. Salmo 30, versículo 1. Deixo que esta confissão tome a cabeça do cortejo dos meus pensamentos, e ordeno à minha alma que se alinhe com a fidelidade já manifestada. Não negociarei a minha paz com as recordações da noite. Acolho-a da mão daquele cuja graça
dura a vida toda. Salmo 30, versículo 5. Declaro que a minha postura não é a de autossalvação, mas a de aliança. Não me erguerei em fortaleza. Habitarei o refúgio de Deus e caminharei a descoberto. Sob a sua guarda, declaro que o meu grito não é uma queixa vã, é uma chave que abre a porta do socorro. Senhor meu Deus, a ti clamei e tu me saraste. Salmo 30, versículo 2. Recuso a vergonha que amordaça a invocação e recuso a magia que exige um cenário. Escolho a via real, o apelo verdadeiro, endereçado, dócil à resposta. Declaro que a cura que Deus dá não será nem espetáculo, nem esquecimento, mas reparação em profundidade, uma memória purificada, uma raiva pacificada, uma esperança endireitada. Se a libertação for imediata, bendirei. Se for progressiva, perseverarei. Se manifestar primeiro por uma paz que guarda, deixar-me-ei guardar, pois está escrito: cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que recebamos misericórdia e achemos graça, a fim de sermos socorridos no momento oportuno. Epístola aos Hebreus, capítulo 4, versículo 16. Declaro que a minha boca saberá voltar a este trono antes de qualquer outra mesa de negociação. Declaro que não pertenço à cova, e que a cova não tem sobre mim a última palavra. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura, preservaste minha vida, para que não descesse à cova. Salmo 30, versículo 3. Recuso as espirais de resignação que me aspiram. Renuncio às alianças tácitas com a tristeza que se faz identidade. Declaro um não claro aos hábitos de Maia Morte, que gastam a alma. Indiferença chique, ironia defensiva, cinismo que protege mal. Recebo a subida como uma vocação. Viver é amar e servir, não ocupar um lugar na sombra. O meu sopro pertencerá ao Deus que levanta, e os meus passos testemunharão que a sua mão me segura. Guardarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Isaías, capítulo 26, versículo 3. Declaro esta paz de guarda sobre o meu coração, não para me isolar, mas para me tornar disponível à justiça. Declaro que a gramática do tempo está sob a aliança. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Não negarei o ardor da noite, mas não farei dele a minha identidade. Declaro que amanhã pertence a Deus. Não será uma simples mudança de relógio, nem uma maquilhagem emocional, mas um dom real de alegria que cinge. Consinto na educação do pai cuja ira dura um instante, porque recusa a mentira, e abandono-me ao seu favor que acompanha a vida inteira. Declaro que as minhas lágrimas confiarão o seu sal a Deus, e que os meus lábios reencontrarão o gosto do canto. E sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Epístola aos Romanos capítulo 8, versículo 28. Não confundirei este bem com meu conforto. Reconhecê-lo-ei na qualidade do meu coração, tornado mais verdadeiro. Declaro que já não darei a minha segurança ao lugar do meu Deus. Eu dizia na minha prosperidade: jamais serei abalado. Salmo 30, versículo 6. Retiro esta frase da minha testa, devolvo ao pó, e coloco na minha cabeça a memória justa. Com o teu favor, tinhas estabelecido a minha montanha. Salmo 30, versículo 7, primeira parte. A minha estabilidade não vem nem da minha reputação, nem dos meus cálculos. Vem do seu favor. Declaro uma firmeza doce. Aguentarei sem me enrijecer. Falarei verdadeiro sem magoar. Colocarei limites que sirvam à verdade antes da minha imagem. Se Deus velar o seu rosto por um tempo e a perturbação me vencer, ocultaste o teu rosto e fiquei conturbado. Salmo 30, versículo 7. Segunda parte. Não escreverei um tratado sobre o abandono. Treinar-me-ei a procurar o nome no nevoeiro, a viver da palavra quando o sentimento se cala, a deixar a memória fazer barragem às conclusões apressadas. Declaro uma invocação clara, que não se desculpa por ser simples. Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor,
seu o meu auxílio. Salmo 30, versículo 10. Esta frase tornar-se-á o meu reflexo mais do que o meu último recurso. Colocá-la-ei antes da reunião tensa, antes da decisão pesada, antes da resposta que pica. Declaro que esta invocação não me dispensa de agir. Impede-me de reagir sob o império do pânico. Coloca-me sob uma governação que não esmaga, mas que orienta. Ensina-me a receber o socorro nos caminhos ordinários. Uma palavra contida, uma escuta prolongada, um desvio inspirado, uma porta fechada que protege, uma porta aberta que envia. Declaro, pela fé, a metamorfose que Deus opera. Mudaste o meu pranto em dança, tiraste o meu cilício e me cingiste de alegria. Salmo 30, versículo 11. Não fabricarei uma alegria ruidosa, aceitarei alegre assento que Deus ata à minha cintura. Deixá-la-ei dispor-me a servir, libertar-me da gravidade dura, curar-me das posturas de luto tornadas confortáveis. Declaro que o cinto se atará cada manhã por um gesto concreto, uma gratidão precisa, uma reparação humilde, uma bênção oferecida, um limite saudável. Declararei à minha alma que a nobreza não é o silêncio, mas o louvor verdadeiro, para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Salmo 30, versículo 12. Se a minha garganta permanecer apertada, ficarei sob a mão que desata. Recusarei a impaciência que exige um estrondo. Receberei a constância de um canto baixo e fiel. Declaro que o meu louvor não será um ruído de cena, mas uma postura. Senhor meu Deus, para sempre te darei graças. Salmo 30, versículo 13. Para sempre significa, em todas as estações, à noite confiarei, de manhã receberei, na facilidade lembrar-me-ei, na perturbação invocarei. Declaro que o meu canto se lerá nas minhas escolhas. Verdade preferida, a facilidade. Paciência no lugar da nervosidade, misericórdia em vez da vingança. Pronunciarei palavras que cuidam. Apagarei os incêndios que lisonjeiam o ego. Guardarei os meus limiares contra o rumor. Põe, ó Senhor, uma guarda à minha boca. Guarda a porta dos meus lábios. Salmo 141, versículo 3. A minha língua não será nem açúcar, nem gládio. Será instrumento de paz. Declaro que os meus limiares estão consagrados. A minha casa, os meus trajetos, os meus ecrãs, os meus encontros, os meus egressos. Coloco-os sob o estandarte da graça. A atmosfera do meu interior não será confiada ao humor do mundo. Será regulada pela memória de Deus. A tenda onde vivo não estará disponível para o flagelo, mas também não estará fechada às feridas dos outros. Será um lugar de hospitalidade lúcida, verdade sem dureza, correção que levanta limite, que proterre gratuidade que alegra. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele tudo fará. Salmo 37, versículo 5. Declaro que o meu agir será abrigado, não desistente, simples, não simplista, paciente, não passivo. Declaro uma esperança lúcida sobre aqueles que amo e sobre a comunidade que me rodeia. Não profetizarei a fatalidade, proclamarei a fidelidade. O que Deus muda, muda-o verdadeiramente. O que desata, torna-o verdadeiramente disponível. O que cinge, torna-o verdadeiramente útil. Declaro que os prantos se tornarão dança sem renunciar às ausências, que os cilícios serão tirados sem apagar o arrependimento, que a alegria cingirá sem encorajar a comédia. Lembro-me desta palavra que guarda o passo. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Evangelho segundo Mateus, capítulo 11, versículo 28. O meu descanso não será inércia, será jugo suave e fardo leve. Ajustamento do coração à doçura firme de Cristo. Declaro que já não confundirei a severidade com a santidade. A santidade que celebro é beleza que purifica, luz que rebela para curar, fogo que consome a mentira sem aniquilar a pessoa. Cantai ao Senhor, vós que sois seus fiéis, louvai a sua santa memória. Salmo 30, versículo 4. Levarei esta santidade como uma claridade interior,
Impedirá as astúcias que prometem depressa. Dirigirá as minhas recusas sem ódio. Poupar-me-á a rigidez que se toma por virtude. Declaro que o meu zelo será assegurado pela caridade, e que a minha caridade será assegurada pela verdade. Declaro que as minhas mãos estarão prontas. Prontas a reparar o que pode ser reparado hoje, prontas a largar o que deve ser confiado, prontas a abençoar onde se morde, prontas a pedir perdão onde magoei. Não esperarei uma sensação perfeita para obedecer. Obedecerei e a paz seguirá. Não me improvisarei salvador dos outros. Farei a minha parte justa e deixarei Deus ser Deus quando a perturbação se espessar. Direi de novo: ouve, tem misericórdia, sê o meu auxílio. Salmo 30, versículo 10. Quando o sucesso lisonjear, direi de novo: com o teu favor estabeleceste a minha montanha. Salmo 30, versículo 7. Quando o cansaço me quiser adormecer, direi de novo: de manhã, a alegria. Salmo 30, versículo 5. Quando a garganta se fechar, direi de novo, para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Salmo 30, versículo 12. Declaro finalmente, selando estas palavras, que o meu dia será governado pela memória de Deus e não pela amnésia do mundo. Entro com sobriedade e coragem numa aliança que me ensina a viver, exaltar antes de ruminar, gritar antes de representar, subir antes de me resignar, cantar antes de me calar, e pronuncio, para minha alma e para aqueles que caminharão perto de mim, esta bênção discreta que abre as mãos e endireita o pescoço. Senhor, muda o que deve ser mudado, desata o que prende, cinge de alegria o que serve para que as nossas glórias te cantem louvores e não se calem. Salmo 30, versículos 11 e 12. Que assim seja neste dia, sob o teu favor, para a glória do teu nome. Amém. Recebe agora, em nome de Jesus Cristo, uma bênção firme e doce, tecida na trama do Salmo 30, para que este dia não comece a descoberto, mas sob uma palavra que cobre, que ilumina e que envia. Que ela te rejoinde onde a noite deixou vestígios e que se levante sobre a tua manhã como uma luz paciente. Ela não repousa sobre o otimismo das horas fáceis. Apoia-se na fidelidade de Deus que já falou e que ainda fala. Exalto-te, Senhor, porque me levantaste. Salmo 30, versículo 1. Sob esta confissão, abençoo o teu sopro, as tuas decisões, os teus limiares, os teus encontros e os passos ordinários da tua estrada. Abençoo primeiro o teu coração interior, este santuário secreto, onde se formam os ímpetos e as escolhas, que, o Deus que, fizeste subir a minha alma da sepultura, e me fizeste viver. Salmo 30, versículo 3. Lá coloque hoje uma respiração ampla, para que o cansaço não se torne cinismo, e que a dor não se instale como identidade. Que a memória do levantamento te impeça de assinar com a fatalidade e que a humildade proteja a tua coragem. Que a frase verdadeira do Salmo permaneça nos teus lábios. Como uma pedra angular, tu me levantaste. E que cada vez que a inquietação quiser retomar a pena, esta confissão retome a narração. Abençoo o teu pensamento, para que não seja nem burburinho, nem deserto. Que nele se deposite a paz prometida, não como um verniz frágil, mas como uma guarda que mantém o seu posto. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Epístola aos Filipenses, capítulo 4, versículo 7. Que os cenários sombrios percam o seu microfone, que o rumor não tenha cadeira, que a verdade encontre uma mesa posta. Quando te surpreenderes a ruminar, que suba de ti esta curta oração que desloca a gravidade. Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, sê o meu auxílio. Salmo 30, versículo 10. E que a resposta tome a forma de uma clareza, de uma desaceleração, de uma correção que salva. Abençoa a tua casa visível e o teu interior invisível, a tua tenda, deste dia onde viverás, trabalharás, escutarás e amarás.
que se cumpra sobre este lugar a pedagogia do Salmo, o choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Salmo 30, versículo 5. Se a noite de ontem deixou lágrimas, que elas encontrem a sua confiança em Deus, e não uma gaveta onde azedar. Se amanhã se abre, que a alegria não tenha nada de espetáculo, mas tudo de um cinto para servir. Que a tua mesa seja um espaço de hospitalidade lúcida, onde se diz verdade sem dureza, onde se corrige como se cura, onde se colocam limites que guardam a dignidade, e que o teu quarto seja um lugar de descanso recebido e não roubado. Pois, em paz, me deito e logo adormeço. Não é ingenuidade, mas ato de fé. Salmo 4, versículo 9.